abrir com vocês esse livro, né, da Monster High. A gente já tem um monte, a boneca, várias coisas da Monster High. Esse daqui são técnicas assustadoras e instruções passo a passo, que vem com kit de costura. Vai pro mapinha. Canetas, pra fazer você mesmo. Tem várias dicas, vamos abrir? Esse aqui. Olha que lindo. Eu falo, meu e da minha irmã são iguais, né, Manu? Pai! Show! Só pra lá. É assim, olha. Que lindo. É assim. Parecendo um tiara, mas não. Aqui, ó. Cola. Ai, pessoal, olha que lindo. Aqui é a frente. Aqui é a frente. Aqui é a frente, aqui é a frente, aqui é a frente. Daí, o kit tá aqui, ó. Vou tirar pra mostrar. Olha, eu vou tirando aqui. Depois, deixa eu ficar muito contente. Aí, pessoal, olha. Nas últimas páginas tá escrito aqui. Máscara de dormir, são os moldes. Aqui é um brote de coração. Aqui tem as canetas. Óculos, um bichique. Olha, tem uma régua, as cores. Régua, mamãe. Também. Também. Ah, pessoal. Olha. Bolsa de monstrinho de maçã. Não é lindo? Daí, pessoal, tem capa de celular. Eu acho que vou fazer. Só tem uma canetinha. É louco. Pessoal, daí aqui tem o que você vai precisar. O modo de fazer. É muito legal. É o tutorial, né, Manu? É. Eu vou fazer muita coisa. Agora mostra o que veio, né? Veio essa canetinha rosa, essa canetinha preta. Acho que é caneta pra tecido, Manu. Caneta pra tecido. Deixa eu ver. E os botões rosa e pretinho. Esse preto é pequeno. Pessoal, aqui veio uma fita mágica. Meu Deus, tá cansada. Então, pessoal, foi isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Deixe seu like e compartilhe o vídeo. Beijos, juntinhos para todos vocês. E até os próximos vídeos. Se você gostou, se não gostou, não fica. Tchau.